Antes do vídeo começar, eu quero avisar que dá muito trabalho, então deixem já seu like, tá, gente? E compartilhem, porque dá tipo, eu fiquei umas 2 horas só editando um negócio de 1 minuto e meio, tá? Então é isso. Gente! Gente! Viram isso? Tô ouvindo nada. Ouviu agora? Que isso, véi? Já sei. Vou lá ver. Você quer morrer, Sr. Bailey? Eu não acredito, ele foi mesmo. Ah, O que aconteceu? Pera, Savannah. O quê? Tem alguma coisa na minha cabeça? Não, é que aquela hora que a gente tava girando, você tava girando ao contrário. Quase que você me mata de susto, menina. alguém me ajuda. Vamos lá ajudar o Bailey. Ah, uma barata. Mata! Mata você. Dá o chinelo que eu mato. Pera, então quer dizer que só uma barata tá fazendo todo aquele barulho?